Fala galera, fui campeão aqui ó, do GP até 80. Queria agradecer ao meu mestre, Caio Almeida, a meus parceiros de equipe, meu pai, minha família, minha irmã e Deus, né galera? Deus é o único caminho e obrigado a todos que torceram aí. Quem quiser conquistar o cinturão, pode desafiar? Pode desafiar, pode colocar aí uns muros altos aí que a gente tá preparado.